Hoje em dia, existe um jeito novo pra tudo. Pra voltar pra casa de carro, pra ouvir a playlist predileta, assistir aos nossos programas favoritos e até pra estar perto dos amigos. Com a nossa alimentação, não é diferente. Dá pra continuar saboreando o que a gente mais gosta, só que de um jeito novo. Por isso, a Seara, a empresa que mais inova no setor de alimentos, acaba de criar a linha Incrível Seara, a única com a exclusiva Biomolécula I. Capaz de trazer todo o delicioso sabor e textura de carne para pratos 100% vegetais. Linha Incrível Seara, um jeito novo de sentir sabores incríveis. Olá, boa tarde a todas, todos e todes. Estamos aqui em mais uma mesa do Festival PEF. E agora para falar de alimentos plant-based, todo um novo mundo de alimentos que começou a se apresentar tem pouco tempo, mas que já conseguiu um grande espaço no mercado. E eu queria começar essa mesa com um pouco de introdução a isso, porque plant-based seria baseado em plantas, né? Uma alimentação com base em plantas, mas surgiram vários produtos que, como uma alternativa à carne, são feitos em laboratório com os nutrientes para simular uma carne, tanto em textura quanto em sabor. E, enfim, a gente hoje tem uma grande variedade desses produtos. Para falar sobre isso, a gente tem uma mesa muito linda aqui com vários convidados. Eu queria que eles se apresentassem falando um pouco sobre o seu trabalho e a relação com alimentos plant-based. Podemos começar com o Marcelo. Obrigado pela apresentação. Sou Marcelo Duan, fundador CEO da Nomu, empresa já fundada desde 2016 no Rio de Janeiro. E a gente faz laticínios veganos e também faz uma maionese vegana de aquafaba. Nossa, podemos passar para a Raquel. Boa tarde, obrigada pelo convite, obrigada por vocês que estão aqui hoje nos assistindo. Meu nome é Raquel Casselli, eu sou a gerente de engajamento corporativo no The Good Food Institute, uma organização sem fins lucrativos que atua no mundo inteiro, promovendo o setor de proteínas alternativas, e as proteínas vegetais, os alimentos plant-based são uma das tecnologias que a gente trabalha. Vai ser ótimo conversar com vocês. Agora, pode ser a Rê? Pode. Boa tarde. Eu sou a Renata. Obrigada pelo convite. Eu trabalho na Seara. Eu faço parte do time de pesquisa e desenvolvimento que estuda as tecnologias, que pega as ideias do marketing e transforma em produtos incríveis. Plantei. Gabi? Talvez tenha dado uma travadinha. Gente, só faltou a apresentação da Gabi, mas eu vou um pouco introduzir enquanto ela não volta, que ela faz parte do time de comunicação da Seara. Tá aqui também. Oi, voltei. Vocês estão me escutando? Estamos sim, Gabi, pode falar. Ai, ótimo, perfeito. Então, primeiro, muito obrigada pelo convite, muito honrada em fazer parte desse grupo de discussão. Eu sou da Seara também, sou gerente de marketing da linha Incrível e estou muito feliz de falar sobre esse mercado, eu acredito muito, a qual vim cuidar com muito carinho dessa marca e participar dessa discussão aí com vocês. Muito prazer. Bacana, gente. Bom, eu sou jornalista, meu nome é Gabriela Rassi, na mediação aqui da mesa. Eu não como carne vermelha e frango há muitos anos, né? E
isso começou para mim por um entendimento de sustentabilidade. Depois de muitas pesquisas que fizeram parte de um grande trabalho, um livro que eu produzi, eu entendi que o modelo de produção de carne, ele era muito agressivo para o meio ambiente, da forma como a gente estava fazendo. E os alimentos plant-based, eu entendo que cheguem também como uma alternativa de sustentabilidade, pensando por esse lado. Então, eu queria saber o que vocês pensam sobre isso, sobre essa questão da sustentabilidade relacionada a esse tipo de produto. Acho que eu vou começar e aí vou pedir para os meus colegas também complementarem. Eu acho que uma parte muito interessante desse mercado plant-based, das proteínas alternativas de uma maneira geral, é que eles podem ser uma das soluções para um desafio muito grande que a gente tem de como que a gente vai alimentar quase 10 bilhões de pessoas em 2050. Com o mesmo planeta que a gente tem, né? Então, de uma maneira eficiente, segura e cada vez mais sustentável. Esse, obviamente, é um desafio urgente, né? Hoje, a gente, segundo a ONU, mais de 800 milhões de pessoas já passam fome. Então, hoje, a gente já tem o desafio de alimentar as pessoas que estão hoje no planeta. E quando a gente pensa em mais pessoas e o consumo de carne, ele só aumenta. Então, isso se torna ainda mais desafiador. Conforme também acontecem algumas coisas no planeta, isso também vai acrescendo uma fatia de desafio, né? Então, quando a gente teve no ano passado a peste suína africana, que a China realmente teve um problema com o seu rebanho de porcos, o The Guardian soltou uma matéria que mesmo que a gente abatesse toda a população de porcos do mundo, a gente ainda não ia conseguir atender essa demanda por alimento, a gente não ia conseguir alimentar a população como deveria. Então, as proteínas alternativas, elas vêm para ser partilhar desse mix, né, dessa diversidade no prato das pessoas, para que no fim do dia a gente consiga alimentar todo mundo e, óbvio, a gente vai entendendo, né, de acordo com a dieta das pessoas, com questões culturais, com questões ambientais e sociais de cada país e de cada região, como que a gente pode fazer isso da melhor maneira possível. Alguém gostaria de complementar a resposta da Raquel? Eu acho que eu poderia complementar, Gabi, dizendo que eu acho que grande parte do que me rege aqui a cuidar dessa marca incrível e do propósito que tem por trás dela e como companhia mesmo, como Seara, pensando no nosso propósito realmente de alimentar essa população que cada vez mais está crescendo de forma exponencial, eu tenho muito orgulho de dizer que a Seara está buscando soluções realmente para resolver essa tensão que a Raquel comentou. Então faz parte do nosso propósito, né, levar alimentação para o maior número de pessoas. Então, realmente buscar alternativas à proteína, realmente é quase que um sonho a ser realizado aí no meu dia a dia e que me drive aí para a gente conseguir sanar esse problema de alimentos, né, que é um problema básico que a Raquel já comentou. Então, uma alimentação alternativa. Desculpa, tá travando muito? Uma travadinha só no meio da sua fala. Tá, voltou. Voltou. Pode ir. Tá. Não, eu só quis dizer realmente que faz parte do nosso propósito como companhia levar alimentação para o maior número de pessoas. Então, realmente trazer alternativas à proteína e alimentação é um prazer realmente trazer isso por meio da linha incrível. Então, resolver essa tensão para a gente é um problema, assim, é realmente um desafio que a gente quer realmente resolver no nosso dia a dia, tá? E só uma coisa que me ocorreu sobre isso, gente, quando a gente fala de conseguir alimentar o maior número de pessoas, eu queria entender como isso tem relação com o custo desse alimento.
Porque, claro, vai precisar de alimento para muita gente, mas a gente também entende que hoje, mesmo tendo alimento, a gente ainda tem pessoas que passam fome, isso por conta de uma disparidade social que a gente tem no mundo todo, né? E no Brasil, bem, bem forte. Então, os alimentos plant-based, eles são acessíveis, eles são um alimento que, assim, precisando produzir em larga escala, por exemplo, num caso desse, de precisamos alimentar muitas pessoas, ele pode ser um alimento acessível também? Bom, vai, Raquel. Não, eu só queria fazer uma introdução antes, que eu acho que a gente precisa, quando a gente fala de Brasil... E aí, principalmente olhando para o universo das carnes, por exemplo, a gente está falando de um mercado de 1 ano e meio. Então, isso significa que essa tecnologia, ela é muito nova. E aí, a questão do custo, ela é muito importante, ela é primordial, ela é fundamental. Se a gente está falando que algumas pessoas, esse nosso consumidor que a gente fala que é o flexitariano, que é o consumidor que em alguns momentos do seu dia ele opta por não consumir produtos de origem animal, mas sem interrompê-lo por completo, ele ainda consome em alguns momentos do seu dia, para ele ter a chance de fazer essa substituição, o preço é muito importante. Mas esse é uma questão natural de conforme a tecnologia vai evoluindo, conforme a gente vai tendo mais escala, o preço ele tende a ir chegando cada vez mais próximo dos patamares que a gente acredita em termos de acessibilidade. Claro que aqui o pessoal da indústria vai poder falar muito mais. E aí, olhando para leites e laticínios, o desafio é ainda maior, porque a gente tem algumas, né, Marcelo, acho que também você pode falar bastante sobre isso, a gente tem alguns desafios em termos de tributação, que a gente também está trabalhando bastante forte no DeFi, porque isso também é uma questão, né? Os impostos são diferentes, a regulamentação é diferente e tudo isso impacta no preço. Não é só a indústria ou o varejo que define o preço dos produtos, a questão dos impostos, em alguns produtos ela realmente tem um peso grande. Então, isso também, mais uma vez, faz parte do mercado, né? O mercado também, não só o setor produtivo, mas o setor público também, ele vai se acomodando e entendendo como agir. Desculpa, Rê, te interromper. Não, mas acho que vem muito de encontro com o que você falou, né? Então, acho que esse universo plant-based, ele é muito novo, então é uma categoria que não tem 10 anos, né, dentro do mercado, assim, dentro do mundo. E quanto mais o tempo passa, mais a gente aprende, mais ingredientes a gente tem disponível. Então, a gente trabalha, por exemplo, dentro da Seara, faz uns 4 anos, né, estudando o que existe disponível de tecnologia para poder desenvolver os produtos. A gente já tem, a gente lançou no passado a linha, mas isso já vinha em estudo dentro da área de P&D há algum tempo, exatamente com esse objetivo, né? Então, eu acredito muito que com o aumento da procura pelos produtos, a gente também vai encontrar um aumento de oferta de ingredientes para tornar isso cada vez mais acessível. E o nosso conhecimento técnico vai melhorar cada vez mais também para a gente tornar isso mais acessível. Então, acho que num futuro não muito distante, os produtos serão mais acessíveis, a gente terá um portfólio muito maior, né? E talvez até o que a gente tem hoje nos produtos, nas outras categorias de alimentos, produtos mais premium, produtos mais populares, acho que a gente vai conseguir ter toda essa oferta para os nossos consumidores. Bacana. Marcelo, quer complementar com a parte dos laticínios? Sim, eu acho que mais ou menos o que a Raquel e a Rê já falaram, no laticínio a gente tem, na versão tradicional animal, já tem um subsídio na entrada, no insumo, que é o leite. Depois também tem mais subsídios na produção final, com a transformação desse produto. Então é muito difícil a gente hoje ter essa comparação quando o produtor plant-based, ele sofre um encargo tributário muito maior, ele tem um poder de compra hoje muito menor, claro, do que o laticinista. Então, é um pouquinho o que a Rê falou. Na medida em que vai aumentando o mercado, vai criando demanda, a gente consegue baixar esse preço. Parcerias como a gente tem com a Seara é fundamental para a estratégia da companhia, onde a gente começa a ganhar um pouco mais de escala e consegue melhorar o nosso poder de compra com os nossos insumos primários. E isso tudo vai transformando a cadeia e também reduzindo os nossos custos, permitindo com que a gente passe a ter também cada vez preços mais acessíveis ao consumidor, para tirar essa pecha de que veganismo é caro e não deveria ser.
Então, é isso que a gente procura trazer também na medida que vai crescendo. Sim, com certeza. Vai muito na linha até do alimento orgânico, né? Que poderia chegar, ter mais subsídio para os pequenos produtores, para os pequenos agricultores, enfim. Então, eu acho que vai bastante nessa linha. Bacana, gente. Eu já provei alguns alimentos plant-based, mas sempre em situações assim, de comer um hambúrguer ou de querer provar uma coxinha de sei lá o quê. Então, foram em situações que eu não estava muito preocupada com a saudabilidade do que eu estava comendo. Eu estava num momento de tranquilidade, né? De lazer. Agora, é possível substituir as proteínas, os atributos nutricionais das carnes ou dos laticínios, no caso, com os produtos base planted? Eu tenho certeza que sim. Por exemplo, a gente lançou um iogurte no mercado nacional em que ele, em comparação com o iogurte convencional, a gente tinha 3 vezes mais proteína. Eu não vou entrar na comparação com a linha whey, porque é outra categoria. Mas com a linha convencional, a gente tem 6 gramas de proteína comparado a um iogurte médio dessas marcas que estão na prateleira sem o claim do whey, né, que tem em torno de 2 gramas de proteína. A gente tinha mais cálcio que a versão tradicional e somos também o único iogurte que existe no mercado brasileiro sem amido na formulação. Então, com isso, eu não jogo uma bomba de carbo virando um leitinho saborizado apenas para matar a saudade nostálgica de alguém. E a gente consegue trazer um alimento verdadeiramente nutritivo e melhor do que a versão tradicional. Tanto em termos de desperdício de água, custo energético, benefício para o planeta, como também um benefício nutricional muito melhor do que o iogurte convencional. Então, é possível. Claro, dá trabalho, tem um baita exercício aí de P&D, divergências éticas, onde a gente tem uma das nossas premissas na empresa, que se não é bom para o meu filho, não é bom para o seu. Então, eu não faria um negócio na Nomu que não fosse clean label, que não fosse bacana e que seja só para vender. Porque aí a gente vai ser mais um na fila do pão, lá com mais um produto cheio de amido. Então, a gente tem muito essa preocupação. A minha margem fica pior, porque o nosso desafio é fazer produto bom. Hoje, 88% dos nossos clientes não são veganos. Nosso público é o público wellness, é o público que está muito preocupado com a saúde. Então, esse público wellness, esse público flex, em que ele talvez não vá abrir mão de comer um churrasco no final de semana na casa de amigo, mas ele quer de segunda a quinta, pelo menos, manter uma alimentação verdadeiramente saudável. Então, para esse cara, não adianta eu botar um iogurte na prateleira que é uma bomba calórica, mas que matou vontade nostálgica de alguém beber iogurte. Aí, nesse nicho, eu pegaria tão somente o vegano, pelos motivos éticos deles, tal, não vão querer comer um produto de origem animal. Mas eu não pego a outra população inteira que a gente tem, que são os nossos 88% de consumidores, que querem comer algo saudável e que seja gostoso. E que quando ele compare com a versão tradicional, ele fale, pô, não dá para comer isso aqui porque vai prejudicar minha dieta, tem muito carbo, tem muito amido, seja lá o que for. Então, a gente vai muito por essa linha em que é mais caro fazer o que a gente faz, mas a gente foca muito no máximo da qualidade. Isso é o nosso grande desafio hoje. Qualidade e sabor. Eu ia falar justamente para você, Rê, para você complementar da parte de carnes, que eu acho que é bem interessante. Manda lá. Acho que a resposta do Marcelo é similar para a carne, né? Então, o que a gente procura fazer nos produtos plant-based realmente é reconstruir a carne de uma forma vegetal. Então, nessa reconstrução, a gente consegue não somente entregar os benefícios nutricionais da carne, mas também os benefícios funcionais da carne, né? Então, quando a carne ela tem dentro da sua composição proteínas com funções para a produção dos produtos, então a gente consegue fazer toda essa reprodução de uma forma vegetal. Então, o que eu sempre gosto de comparar, então se a gente pegar a tabela nutricional de um produto plant-based, né, que seria um análogo à carne, e comparar com um produto de carne, a composição é muito similar, não só
sob o ponto de vista dos macronutrientes, como proteína, gordura e afins, mas também dos micronutrientes, como vitaminas e minerais que a gente adiciona. Então, sim, é possível ter produtos até melhores, né, nutricionalmente falando, comparando com os produtos de origem animal, já que a gente reconstrói isso. Então, quando a gente reconstrói, a gente consegue montar um perfil nutricional mais balanceado e mais adequado. E eu acho que só para complementar, né, Rê, não só um perfil, acho que complementar nutricionalmente, mas também com sabor e textura, né, que eu acho que é o nosso maior desafio, o nosso maior diferencial, né, que é o que a gente mais tem know-how dentro da companhia. Então, acho que é essa que vem a mágica aí, além de todos esses outros pontos que você já comentou. É exatamente isso, assim, né? Quando a gente pensa não basta ser nutritivo, tem que ser gostoso, né? Então, isso é o que a gente sempre procura entregar. Um produto que vai te trazer a satisfação de prazer ao comer, com toda a fonte nutricional de um produto de origem animal. Então, você vai ter proteína, você vai ter uma gordura que faz bem para o seu corpo, você vai ter um teor de sódio que você teria num produto de referência, só que se você vai ter alguma coisa muito gostosa, muito saborosa, vegetal. Né? Então, esse é o grande objetivo. Gente, eu tenho muita curiosidade de saber como são feitos, na verdade, esses produtos, porque... Eu faço hambúrguer do meu jeito aqui em casa, tento colocar coisas que vão dar textura, então grãos germinados e, claro, eu não estou no laboratório, então eu não tenho toda essa tecnologia, estou só em casa. Mas eu fico pensando, gente, como que é feito? Onde as plantas e quais vegetais, no caso, entram nesse processo? Bom, vou responder. Na verdade, eu acho que não são quais, mas sim a combinação, né? Então, o que a gente aprende cada dia quando a gente trabalha com esses produtos, eu sempre trabalhei com carne, né? Minha formação é em tecnologia de carnes, e acho que isso me ajuda muito, porque eu entendo cada partezinha da carne. Então, a carne tem várias proteínas, a carne tem várias gorduras, a carne tem várias fibras, e cada componente desse tem uma função. Então, o grande segredo para a gente como Seara foi efetivamente encontrar um substituto para cada função desse componente da carne. E aí, sim, a combinação desses componentes, né, em que ordem que eu vou adicionar, como que eu vou misturar, faz, né, com que o resultado seja tão bom. E também a gente tem um ingrediente exclusivo da Seara, que ele foi resultado de bastante pesquisa, que é a biomolécula I, que é uma combinação de ingredientes da natureza, né, resultados da fermentação de especiarias e de ingredientes naturais, que eles nos proporcionam essa sensação de prazer, essa sensação de sabor e de textura, né, nos produtos ali, incrível. Então, mas de novo, tudo isso foi tentando copiar o que a carne tem, né, o que um produto carne tem, da forma vegetal. Então, você pode usar todas as fontes vegetais de proteína, feijão, ervilha, soja, grão de bico, trigo, com outros componentes naturais que vão te dar essas outras propriedades funcionais da carne para a elaboração dos produtos. E, Marcelo, no caso dos laticínios, vai na mesma linha? Tem alguma diferença? Tem. A gente, hoje no Brasil, é a única indústria que consegue fermentar o leite vegetal com a mesma técnica de se fermentar o leite convencional. Isso foi um processo criado lá atrás, quando eu consegui desenvolver um leite molecular, onde a gente tem todo um processo que a gente faz na fábrica, onde a gente consegue enganar as bactérias para que elas fermentem o nosso leite vegetal, da mesma maneira que se fermenta o leite convencional. Com isso, nenhum dos queijos Nobu tem aroma, nada disso. A gente consegue fazer a mesma fermentação tradicional, dar o gosto de fermentado, sem precisar entrar com aroma ou outros recursos que transformariam insumos nobres, como a castanha, num queijo mais fraco, né? Podendo se dizer assim, né? Sem o tchan da fermentação, sem esse diferencial. O lado
bom disso tudo é que todo o trabalho que a gente tem de fazer o que se faz numa queijaria é que a gente ganha uma condição de fatiabilidade, de ralar e derreter, que ninguém consegue chegar perto. Esse é o lado bom, mas dá trabalho. Então, assim, só para resumir tudo isso que a gente falou, comer um frango vegetal ou uma carne moída vegetal ou tomar um iogurte vegetal é saudável? Definitivamente ele pode ser, vai depender do que tiver na lista de ingredientes. É, você pode fazer um iogurte vegetal cheio de amido, com o açúcar, gordura, uma quantidade de alimentos transgênicos brutal na formulação dele, e beleza, ele é um produto vegano, não quer dizer que ele seja um produto saudável. Então, ser vegano não quer dizer necessariamente ser saudável. É bem importante e que fazer essa linha, essa distinção de que na versão animal também você pode ser onívoro e não ser saudável. Então, tudo vai depender de que ingrediente você vai buscar para colocar no seu prato, seja ele vegetariano, vegano ou normal. É, e lembrando, né, Má, que a tecnologia ela é muito nova, né, relacionada a esse mercado. Então, as tecnologias hoje, o que é novo hoje, amanhã já é super diferente. Então, existe uma constante evolução aí tecnológica, né, para a gente conseguir chegar no mundo ideal, digamos assim, de seja de saudabilidade, seja de ingredientes, seja de moléculas, enfim. Mas é um mundo, é um mercado novo relativamente para o Brasil, né, principalmente, e está em constante desenvolvimento em termos tecnológicos, né? Então, acho que a gente vai evoluindo, né? Eu acho que isso que é legal desse mercado. Eu só queria complementar um pouquinho do que eles disseram, porque eu acho que a nossa comparação tem que ser exatamente igual o que a gente faz com outros produtos. Então, existem carnes de origem animal, né, carnes tradicionais saudáveis e carnes que não são saudáveis. Carnes vegetais saudáveis e carnes vegetais menos saudáveis. É, assim como hambúrgueres, assim como iogurtes, assim como queijos, é exatamente a mesma coisa. E o que vai definir se é saudável ou não, na verdade, é uma percepção pessoal de cada um. É, e por isso que a gente fala de percepção de saudabilidade. Então, para algumas pessoas, ser mais saudável ou não está ligado, por exemplo, a colesterol. Essa é a coisa mais importante para uma pessoa. Para outra pessoa, pode ser que seja açúcar, porque ela pode ter diabetes, então isso é o mais importante para ela. Para outra pessoa, pode ser sódio. É, para uma pessoa que tem alguma alergia alimentar, precisa ser sem glúten, sem lactose. Então, eu acho que é muito interessante a gente começar a abrir um pouco o leque da palavra saudável, porque não existe uma resposta definitiva para ele. A gente sempre fala de percepção de saudabilidade, isso é uma coisa que é muito pessoal. Quantos de nós já fomos numa lanchonete e vimos alguém comendo aquele x-tudo e pedindo um refrigerante zero, por exemplo, e tomando um cafezinho com adoçante no final da refeição? Por quê? Porque para aquela pessoa o açúcar é muito importante. A percepção de saudabilidade dele está ligada ao açúcar. Então, eu acho que é muito interessante a gente começar a pensar nisso, porque quando a gente fala desse mercado, assim como qualquer outro, não existe bala de prata. Não existe uma solução única que vai funcionar para todo mundo e para todos os produtos. Então, o que é verdade para hambúrguer vegetal, talvez não seja verdade para um frango vegetal, para um queijo vegetal, depende de muitos aspectos. Então, acho interessante a gente começar a olhar um pouquinho para isso, até para a gente conseguir entender os desenvolvimentos e conseguir entender o que está chegando no nosso prato e poder fazer as escolhas de acordo com aquilo que faz mais sentido para cada um de nós. É, e ainda complementando ainda mais, né, eu acho que o plant-based, eu super concordo com essa definição da Raquel, né, então eu acho que saudável, mas em relação a quê, né, e o que a gente sempre procura fazer, então, a gente procura dentro da Incrível ter uma composição nutricional similar. Então hoje a gente tem as quatro proteínas animais na forma vegetal, então a gente tem peixe, a gente tem suíno, a gente tem frango bovino, dentro de peixe, a gente tem bacalhau, então a gente procura colocar dentro desses produtos a mesma
tabela nutricional, o mesmo teor de proteína, o mesmo teor de gordura, que o produto que a pessoa, né, estaria, na verdade, substituindo, entregaria para ela. Então, a carne suína de origem vegetal, ela vai ter a mesma característica nutricional se ela consumisse a carne suína de origem animal. O nosso empanado de peixe, ele tem a mesma característica nutricional que o empanado de peixe, né? Então, esse tipo de referência que a gente sempre busca para você ter essa substituição, mas para você não perder o valor nutricional do alimento. Eu queria saber também, gente, como que o Brasil está colocado nesse mercado hoje, porque o Brasil produz, imagina, muita carne. Aliás, a gente tem muitas commodities, enfim, produz os nossos produtos em larga escala, até pelo nosso território. Mas o plant-based eu conheci pela primeira vez nos Estados Unidos, com o Impossible Foods, e lá eu provei o hambúrguer e falei, caramba, realmente parece... Eu não como carne há 11 anos, então não sei se seria a mesma leitura de uma pessoa que come carne sempre. Mas para mim parecia bastante carne. E de repente eu comecei a ver um monte de outros produtos. Então a infinidade agora parece que o céu é o limite, é possível criar tudo. Como que está o Brasil hoje nesse mercado? Eu acho que começando, como a gente falou, um ano e meio, a gente obviamente começou depois do que alguns países que já estão com esse mercado um pouco mais amadurecido, né, como Estados Unidos, por exemplo, mas eu acho que a gente tem um potencial muito único para realmente ser líder desse mercado. Então, a gente está falando de um mercado que começou há um ano e meio. A gente já tem uma variedade bastante interessante de produtos, né, tanto no varejo quanto no food service, um número interessante de que a gente chama de SKUs, né, dos produtos mesmo. A gente já exporta para mais de 10 países os nossos produtos. O Grupo Pão de Açúcar lançou recentemente um número dizendo que 30%, um terço, na verdade, de todos os hambúrgueres congelados que eles vendem hoje são de hambúrgueres vegetais. Esse é um número extraordinário, pensando em um ano e meio de categoria. Mas mais do que isso, eu acho que é o nosso potencial como país. Primeiro, obviamente, olhando para o nosso agronegócio, então a capacidade que a gente tem realmente de produzir alimentos, o nosso produtor rural, ele realmente tem uma força muito grande, uma eficiência e uma qualidade reconhecida no mundo inteiro. A gente alimenta o mundo inteiro, né, com os nossos alimentos. A gente tem um setor acadêmico muito forte, que hoje trazendo um conhecimento, entrando nesse mercado também, trazendo um conhecimento importante quando a gente olha para isso, né? Poucos lugares do mundo têm uma instituição como a Embrapa, por exemplo, que pode apoiar o nosso setor produtivo. E, além disso, a gente tem um setor de inovação crescendo muito, de uma maneira muito interessante, né? Então, startups, pequenas empresas entrando nesse mercado com uma força também muito interessante, né? Quando a gente olha para o setor de laticínios, por exemplo, ele é quase dominado, né, Marcelo, por essas empresas, por startups, por pequenas empresas que estão fazendo soluções muito interessantes. Principalmente no universo de bebidas, a gente tem grandes empresas também com uma atuação forte, mas olhando para laticínios, para os derivados, a gente tem uma força muito grande desse nosso ecossistema de inovação, mesmo com todos os desafios que a gente sabe que o país tem. Mas as nossas empresas também têm uma capacidade não só de produção, como de execução ímpar, assim. Eu acho que a gente já alimenta o mundo inteiro com os nossos grãos, com a nossa proteína animal, e sem dúvida nenhuma a gente também vai alimentar com as proteínas alternativas. Eu falo muito em todo lugar que eu vou que se a gente é líder no agronegócio em tantos segmentos, a gente não pode permitir que a gente também não seja líder em proteínas vegetais ou em proteínas alternativas. Então, acredito muito que esse vai ser mais um dos setores do nosso agronegócio que a gente vai ser protagonista. E com certeza, Raquel, eu acho que vale falar também do mercado potencial que a gente tem, né? Que eu acho que a gente está falando, assim como a Gabi, né? Que já se declara
que já até reduz, né, já há muitos anos o consumo de proteína animal, a gente tem mais de 30 milhões de brasileiros que se declaram, né, dessa forma. Então, assim, se a gente for fazer uma comparação dessa população, é maior do que, por exemplo, a população da Nova Zelândia, da Austrália. Então, assim, é realmente um mercado potencial muito, muito grande. A gente está falando de muitas pessoas que estão desejando reduzir o consumo de proteína animal e substituir por fontes alternativas, né? Então... E isso vem crescendo, né, Gabi? Então, a Ipsos soltou uma pesquisa em 2018, em que 47% dos brasileiros tinham interesse em produtos plant-based para substituir a carne ou seus produtos de origem animal em algum momento. No ano seguinte, a Dupont fez uma pergunta muito similar e o número era de 67%. Esse ano, a Ingridion fez uma pesquisa, e esse número já era de 90% de pessoas interessadas em produtos plant-based, interessadas em provar, interessadas em colocar isso na sua rotina. Então, isso que Gabi falou do potencial desse mercado é muito grande, porque, de novo, a gente não está falando de um grupo específico de pessoas, a gente está falando da maioria da população. 88% das pessoas que consomem os alimentos do Marcelo não são nem vegetarianos e veganos. Então, a gente tem um potencial ilimitado, digamos assim, de atingir a população em determinados momentos do seu dia ou da sua semana. Não, com certeza. A gente acha que é nichado, né? Mas se a gente for pegar esses números que você mesmo comentou, Raquel, é mais de 100 milhões de pessoas, né? É muita gente mesmo. Não é nada nichado. Tem muita gente querendo se alimentar de forma alternativa. E ao mesmo tempo, eu, por exemplo, que já ouvi muitas vezes pessoas falando que feijoada, se não tem carne, não é feijoada. Ou, enfim, outros pratos que tradicionalmente levariam carne. Mas se tiver ali dentro um produto que já é parecido ou que substitui plenamente a carne, isso já pega um público que é o público que come carne, mas que, como o Marcelo até comentou lá no começo, gostaria de reduzir ou que preferia passar boa parte da semana, mas não consegue, ou enfim, culturalmente também não se vê sem a proteína ali, sem a mistura, né, gente? Eu acho que para muitas pessoas, por exemplo, ninguém poderia imaginar um escondidinho feito de carne vegetal, por exemplo. Talvez essas pessoas da feijada tinham essa percepção, né? Não, escondidinho, se não tiver a carne moída que eu estou habituado, para mim não funciona. E hoje o que a indústria está fazendo com muita excelência é exatamente isso, né? Entregando a comida que as pessoas amam, só que fazendo ela de outra forma. Isso se torna muito mais efetivo do que falar para as pessoas o que elas devem comer ou não. Tentar mudar a escolha das pessoas, porque é como a gente sempre fala, né? Comida é muito cultural, fala de onde a gente vem, a gente tem um prato de família, a gente tem prato para datas específicas. Então, o que a gente quer é trazer opções para as pessoas. O dia que ela quiser comer uma feijoada tradicional, ela pode comer, mas o dia que ela quiser comer uma feijoada com ingredientes plant-based, a ideia é que ela também tenha essa opção. E o escondidinho ela já tem, né? Então, os próximos passos, os próximos produtos, com certeza, estão chegando. E a gente fala que é um jeito novo de sentir os sabores, na verdade, os mesmos sabores, mas de uma forma diferente, né? E é isso que é tão surpreendente. E, bom, como eu estava falando ali do crescimento do mercado, essa união de food techs com grandes empresas é um impulsionador, né? Isso já acontecia com cerveja, enfim, com outros produtos, mas a Seara, por exemplo, é uma marca que é bem conhecida pela carne, né? E ter esse tipo de produto também pode ser um incentivo para que o consumidor entenda esse novo lado aí, né? Essas novas opções que existem, que é preciso também olhar para isso, né, gente? A carne é cultural, mas a gente precisa olhar para uma situação ambiental, realmente. Se não vai dar para produzir num futuro de 20, 30 anos comida para todo mundo, já tem bastante pasto e soja, né? Então, entra como uma boa alternativa dentro de grandes empresas para mudar o olhar, sair da caixinha um pouco, né?
Eu acho que não só grandes empresas, né? Mas eu acho que, pelo menos, a gente tem muito como propósito de se unir realmente a empresas como a Nomu, que no caso a gente já tem uma parceria, mas assim, a gente acredita que juntos realmente a gente vai construir esse mercado. E nada mais justo, né, do que, por exemplo, o Marcelo, super know-how dentro do que ele faz, e a gente dentro do que a gente faz dentro de carnes, né, a gente unir os nossos esforços e trazer essa experiência para o consumidor, né. Então, eu acho que esse é só o começo, essa união, acho que é só o começo realmente de não só parcerias nossas junto com a Nomu, né, que eu acho que ainda vão vir várias pela frente, mas com diversas outras empresas, assim, eu acho que a gente está super aberto como empresa para realmente fomentar esse mercado de plant-based e se assessorar aí das melhores tecnologias, das melhores food techs, das empresas que estão começando e que têm know-how em certos segmentos, né, para a gente conseguir juntar o que a gente conhece de melhor, que é saber fazer carne, né, digamos assim, mas de agora de uma forma diferente, 100% vegetal, com alguma outra expertise. Gente, a gente já está bem próximo do encerramento, então eu queria saber se vocês têm alguma coisa mais para acrescentar sobre os alimentos plant-based. Acho que a gente tirou várias dúvidas aqui que as pessoas costumam ter sobre toda essa nova gama de alimentos que a gente pode conhecer e consumir. E queria saber se vocês têm mais alguma coisa a acrescentar, algum ponto que a gente não levantou que vocês achem importante. Eu posso começar, eu queria agradecer primeiro a participação e eu queria convidar todos vocês, para quem ainda não experimentou os nossos produtos, sejam os nossos, Nomu, sejam qualquer outro produto do mercado de plant-based, porque realmente vocês vão ser surpreendidos o quanto, não só nutricionalmente, mas como sabor e textura, assim, são muito, muito iguais e muito similares. Então, eu convido vocês a se surpreender e a experimentar esse sabor incrível. Agradecer também o convite. Foi muito bacana, engrandecedor estar aqui sempre com vocês, ouvindo, poxa, a Rê contando os dados mais científicos, né, da criação da Incrível. A gente aprende pra caramba com isso. A Raquel trazendo dados do DFI. Eu quero agradecer muito a vocês. Foi muito bacana e um pouco do que a Gabi falou, cara. Venham experimentar o lado verde da força, venham conhecer os produtos plant-based e se surpreender, porque o mercado mudou muito, a qualidade dos produtos evoluiu pra caramba e nada impede hoje das pessoas provarem e gostarem e, quem sabe, implementarem um dia da semana vegetariano nas suas vidas ou não. Acho que vale, produtos estão aí e vale a pena experimentar e vir para o lado verde da força. Bom, eu queria também falar que eu me tornei uma flexitariana, né, depois de começar a trabalhar com esses produtos plant-based. Eu acho que para o mundo isso é uma baita oportunidade, não só para ter mais alimento para todo mundo, então é uma nova forma de se alimentar, e esse mercado e essa categoria plant-based não gera só mais alimento, gera mais alimento, gera mais oportunidade, gera mais negócio. Então a gente percebe a criação, né, de uma categoria de alimentos, de uma categoria dentro da indústria, de uma categoria dentro da indústria de ingredientes. Então acho que isso é fantástico, assim, é uma baita oportunidade para o mercado, né, seja ele para gerar mais comida para a população, seja ele para gerar mais emprego para as pessoas que vão trabalhar com os produtos. Então, eu fico muito feliz de ter a grande honra, né, e o grande privilégio de fazer parte dessa história plant-based no Brasil e acabei me tornando uma grande consumidora, né. Eu queria falar muito sobre, eu não sei, às vezes quando a gente está dentro de uma situação, a gente perde um pouco do referencial, né? A gente está dentro de um momento único e revolucionário da indústria de alimentos, né? A gente está realmente revendo a maneira como a gente está fazendo a nossa comida e isso vai se intensificar ao longo dos anos. E aqui eu deixo um chamado para que as pessoas participem desse momento. Participem desse momento não só comprando os produtos, provando, poxa, comi um, mas eu não gostei,
compra o outro, experimenta, e mais do que isso, dê feedback para as marcas, né? Eu acho que esse mercado, ele vem numa uma questão muito interessante colaborativa. Então, você pode ir nas redes sociais, você pode falar o que você gostou. A gente percebe algumas marcas fazendo aprimoramentos dos produtos com base no feedback do consumidor e já lançando segundas, terceiras gerações dos produtos com feedback das pessoas. Então, a gente sempre ansiou por esse momento, né? O momento que realmente a gente podia fazer parte da mudança, a gente podia tornar o mundo o lugar que a gente gostaria que ele fosse, mas a gente precisa participar também nesse momento, né? Então, a gente participa tanto com o nosso apoio financeiro, digamos assim, né? Então, o voto financeiro é muito importante, mas também com todo esse feedback de falar, poxa, eu comi, gostei, foi muito bacana, ou olha, eu comi, mas eu senti tal coisa, o que vocês acham, como é que é? Vamos junto, eu acho que esse mercado ele é muito de vamos junto, vamos todo mundo junto para que a gente realmente possa vencer um desafio que não é de uma indústria, não é de um setor, é de todo mundo. E para isso a gente vai precisar de todo mundo junto. Então acho que esse chamado para todo mundo estar com a gente era o que eu queria deixar de mensagem final, além, é claro, do meu agradecimento e da felicidade de poder estar com vocês aqui hoje. Bom, gente, muito obrigada. Acho que foi uma conversa bem bacana para desmistificar um monte de coisas. Eu mesma já tinha muitas dúvidas sobre os alimentos plant-based. Acho que eu saio daqui também com muitas informações bacanas para a gente compartilhar por aí. E agradecer a todos vocês pela participação. Agradecer ao PF pelo convite. E muito obrigada. Até uma próxima. Hoje em dia, existe um jeito novo para tudo. Para voltar para casa de carro, para ouvir a playlist predileta, assistir aos nossos programas favoritos e até para estar perto dos amigos. Com a nossa alimentação, não é diferente. Dá para continuar saboreando o que a gente mais gosta, só que de um jeito novo. Por isso, a Seara, a empresa que mais inova no setor de alimentos, acaba de criar a linha Incrível Seara, a única com a exclusiva Biomolécula I. Capaz de trazer todo o delicioso sabor e textura de carne para pratos 100% vegetais. Linha Incrível Seara, um jeito novo de sentir sabores incríveis.